Mais um vídeo de tier list de skins. E esse vídeo aqui foi um vídeo muito pedido por vocês há muito tempo e que eu enrolei muito pra fazer, porque vai ser um vídeo muito longo, muito trabalhoso. Vocês não têm ideia do quão trabalhoso isso aqui vai ser. E é, eu finalmente vou ranquear todas as skins da linha Velho Oeste. Mas antes da gente começar a tier list, só lembrando pra vocês, tô postando vídeo todo dia no canal 2. Dá essa moral lá. Eu tô dando essa moral aqui pra vocês, fazendo esse vídeo gigante que vai me dar um trabalho enorme. Então me dá uma moral no canal 2, pô. Tô me esforçando lá, tá tendo vídeo todo dia. Os vídeos são maneiros, são divertidos. O link vai estar no comentário fixado. Vai lá e vê os vídeos. Vamos começar a tier list logo, que esse vídeo vai ser gigante. Bom, rapaziada, estão aqui todas as skins da linha Velho Oeste. Todas. Eu vou contar aqui com vocês, tá? Vai ser uma contagem bem longa. A linha Velho Oeste tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, T5! T5, gostaram, né? Contei que nem no pique esconde. Tem 35 skins nessa linha. É muita skin. É muita skin, cara. Eu já demoro pra editar vídeos de Champion que tem 16 skins, cara. Imagina 35, véi. Eu vou fazer esse vídeo aqui no mesmo estilo que eu fiz a tier list da linha Rainha de Batalha. Como que vai funcionar? Eu tenho a tier list aqui e ao mesmo tempo eu tenho esse vídeo aqui que tem todas as skins de Velho Oeste. Então eu vou ver uma skin. Eu vou pra tier list, na tier list eu boto onde a skin deve ficar, volto aqui, vejo a próxima skin. Beleza, é bom que aí eu não tenho que roteirizar 35 opiniões de skins, vocês vão ver o meu pensamento conforme vão aparecendo as skins. Enfim, vamos começar. A primeira que eles mostram aqui é Evelynn Velho Oeste, que é uma das skins mais novas dessa linha, né? E cara, eu me lembro que foi uma skin Velho Oeste que eu gostei até que bastante, cara, eu achei ela bem bonita. Essas novas skins Velho Oeste, elas são muito interessantes, né? Olha só o canal, SQUP, ó. Canal bom pra pegar vídeo de skin, hein? Essas novas skins Velho Oeste, elas são muito interessantes, né? Eu gosto desses efeitos de fumaça, de fogo que eles botam. É bem maneirinho. A paleta de cores que eles usam também é muito boa. É uma linha que sofre um pouco com aquele lance da borda dourada. Mas essa da Evelynn nem sofre muito não, cara. Não tô vendo nenhuma borda dourada. É uma skin muito boa, muito bonita. Cara, eu acho que fica aí num tirar, ou talvez num tiresse, véi. Não sei se tiresse, é porque essa linha tem muita skin muito boa. Mas essa skin tá boa pra caramba, né? Ó, o efeito aí, bem maneirinho. Cara, se passa da Evelynn é tirar ou tiresse. Eu vou deixar no tirar de começo, e aí no final do vídeo eu devo organizar direitinho quem que vai ficar no tiresse, tá ligado? De começo eu vou deixar essa no tirar. Ela é bem bonita, né, cara? Ó, os efeitos estão bem maneiros. Porra, essa skin aí, eles realmente capricharam, cara. Ela é bem da hora. Eu gosto muito dos efeitos dessa skin. Gosto muito do design dela. Bem legal mesmo, cara. E eu nem sou jogador de Evelynn, tá ligado? Nem jogo com esse Champion, mas é uma skin bem da hora. Eu só tô em dúvida se eu boto no S ou não, porque eu não sei se é uma das melhores skins da linha, tá ligado? A linha tem muita skin boa. Então, assim, é uma competição forte, tá ligado? Nossa, esse efeito ficou muito bom. Olha esse efeito, cara. Olha como é que ela fica quando ela tá invisível. Ela fica muito maneira, velho. Esquece. Aí, vamos ver de novo. Vai mostrar de novo, né? Eu espero. Aí. Cara, ela fica muito da hora na versão invisível, velho. Muito da hora. Pô, essa skin tem grande chance de ser S, sim, cara. Eu achei ela bem maneira. Mas, de começo, eu vou deixar no A. Mas pro final do vídeo a gente decide. Já vou pausar aqui, né? Ah, não. Não vi a ult ainda. Vamos ver a ult. Beleza, vemos a ult. Cara, já vou pegar aqui a da Evelynn, vou botar no A. Pode ser que vire um S, mas de princípio vou botar no A. A segunda skin que a gente vai ver aqui no vídeo é a versão de prestígio da skin da Evelynn. E que eu já sei que eu não sou muito fã. Porque, ó, é o que eu pensei. É daquelas skins de prestígio que faz o seu champion com roupas da moda, como se fosse um estilo de moda. E eu não acho isso maneiro, eu não acho que é legal. E, cara, sinceramente, a versão normal dessa skin da Evelynn é muito melhor que essa versão de prestígio. Os efeitos são até bonitos, beleza, mas... eu acho que foge muito da temática da linha, fica uma coisa muito nada a ver. Eu não curto muito não, tá ligado? Eu não sei o que os main Evelynn pensam dessa skin, e como não é uma tier list da Evelynn, também não é pra comparar com as outras skins da Evelynn, tá ligado? Comparado às outras skins de Velho Oeste, essa é uma das que eu menos gosto. Claro que ela é uma skin mais recente, ela tem texturas boas, ela tem um design bem feito, ela vai ter efeitos bons. Mas mesmo assim eu não gosto muito dela, cara. Eu acho que eu vou botar aí num tier C. Provavelmente um tier C. Sem sacanagem. Ó, ela invisível fica muito pior do que ela invisível na versão normal, cara. Muito pior, não tem nem comparação. Eu, sinceramente, boto Evelynn de prestígio no tier C, cara. Não acho tão maneira, não acho tão legal. É muito pior do que a Evelynn Velho Oeste normal, cara. Muito pior. A próxima skin que o vídeo mostra é Darius Velho Oeste,
Que olha, nem é uma skin que eu vou analisar muito não, porque eu já analisei ela recentemente na tier list do Darius, tá? Vou deixar passando aí um pouco enquanto eu falo o que eu penso dela. Cara, sinceramente, eu acho que é uma skin que tinha potencial, mas ela ficou um pouco esquisita, tá ligado? Os efeitos são legais, beleza, eu gosto que a máscara passiva dele são balas, né? São literalmente balas. É, gosto dos efeitos de fogo com fumaça. É o que eu falei, os efeitos da linha Everest são muito maneiros. O design do Darius é que não ficou tão legal. Eu não sei porquê, mas eu não gosto muito desse design. Não acho que ficou muito legal, acho que ficou um pouco poluído. Sinceramente, cara, pra mim essa skin é um tier B. Sem sacanagem, pra mim essa skin é um tier B. Já vou até pausar aqui e vou lá botar. Botei aqui no tier B, eu acho que tá justo, tá ligado? Não é das piores skins de Velho Oeste, mas também não é das melhores, não é das que eu mais gosto, tá ligado? E a próxima no vídeo é uma que a galera esquece que é da linha Velho Oeste, né? Que é Jean Velho Oeste. E cara, qual que é o problema de Jean Velho Oeste? Ela é uma skin que foi feita pra essa linha antes deles refazerem o conceito da linha, né? Caso vocês não se lembrem, a linha Velho Oeste sofreu um grande reboot, digamos assim, quando lançou a do Lucian, a do Thresh e a do Urgot. Que é aí que eles definiram que ia ser esse country meio gótico, tá ligado? Enfim, que é a graça da linha Velho Oeste. As skins de Velho Oeste antes desse reboot são todas skins de cowboy normal. E a skin do Jean é um desses casos, é uma skin de cowboy normal. Eu gosto dessa skin, mas em comparação com as skins mais novas dessa linha, eu não sou tão fã não, cara. É, não tem o charme da linha de skins, tá ligado? Tem o charme de ser um robô cowboy, que eu acho maneiro, que eu já falei na tier list do Jean, que eu gosto. Mas não tem o charme da linha moderna, da linha como ela é agora, né? Sinceramente, velho, eu acho que Jean Velho Oeste vai pro tier C. Eu boto na frente da Evelyn, porque eu gosto da skin do Jean. Mas em comparação com as outras skins de Velho Oeste, ela não é tão legal, ela já tá envelhecida. Talvez seja uma skin que merecesse um rework. Mas eu sei que ela não vai receber rework, porque o modelo do Jean ainda está bom, então ele não vai ser reworkado. Fica aí no tier C, acho justo. Mano, e a próxima skin do vídeo é uma das que começou o reboot dessa linha de skins. Não sei se reboot é o termo correto. Mas enfim, é uma das que mudou a temática da linha de skins, que é a Lucian Velho Oeste, cara. E cara, pra mim, Lucian Velho Oeste é GOAT. É GOAT, eu gosto muito dessa skin. Ela tem um design muito maneiro. Já tá um pouco envelhecida, eu entendo isso. Mas cara, ela é importante pra linha. Ela tem um design muito legal, ela tem efeitos muito bons. Ela tem uma história muito boa, cara. A história dessa skin é muito maneira. As histórias que eles fizeram pro universo da linha Velho Oeste são muito legais, cara, muito legais. Eu ia fazer um vídeo sobre as histórias dessa linha de skins. Não fiz porque ia dar muito trabalho, mas talvez eu faça. E cara, ali todas as histórias são muito boas, cara. E a do Lucian é bem legal. Ó, muito maneiro. Efeito da ult muito bom, muito bom. É minha skin favorita do Lucian, com certeza, cara. Eu gosto muito dessa skin. Pra mim, Lucian Velho Oeste é tier S. Pra mim, Lucian Velho Oeste é tier S pela importância, pela história, pela aparência, pelos efeitos. Eu gosto muito dessa skin. E é o que eu falei, ela marcou o início dessa nova era da linha Velho Oeste. Que é essa linha do country gótico, tá ligado? Então eu vou pegar aqui Lucian Velho Oeste e vou botar no tier S. Pra mim ela é tier S mesmo, foda-se. E a próxima skin que aparece aqui é a que veio junto da do Lucian, né? Que é a skin do Thresh. Thresh Velho Oeste, que também é uma skin que eu gosto muito. Olha essa splash art, cara. Essa splash art é muito da hora. Dentro do jogo não é tão legal quanto a splash art, né? Lógico. Mas é uma skin muito legal, sim. Gosto da aparência do Thresh, gosto dos efeitos. E é o que eu falei, é uma skin importante pra história dessa linha. O Thresh, inclusive, é o grande vilão do Lucian na história, né? Ele que fez o trato com o Lucian pra salvar a cena, só que aí ele trai o Lucian, e aí a cena morre e o Lucian vira um meio demônio. Então, assim, a história é bem maneira. E, cara, o design do Thresh tá bem legal. Não sei se eu boto no tier S, mas com certeza é tirar, cara. Com certeza é tirar. É aquela coisa, já tá um pouco envelhecida, que nem a do Lucian. Pô, mas os efeitos são maneiros, né? Agora, o efeito dessa ult poderia ter sido melhor. Definitivamente. Eu acho que eu vou botar um tirar. Não merece tirar esse não, mas é um tirar com certeza. Atrás da Evelyn. A da Evelyn eu acho que ficou mais legal do que essa. Thresh Velho Oeste aqui no tirar atrás da Evelyn. Eu acho justo. Se você discorda, tudo bem, você tem o direito de estar errado. A próxima skin que o vídeo mostra é Victor Velho Oeste. Cara, e Victor Velho Oeste é uma skin que eu lembro que eu gostei quando eu vi, mas ela sofre muito da borda prateada nesse caso, né? Você vê que ela tem muitos detalhes prateados. Enfim. Vê o vídeo da borda dourada que eu fiz, que eu explico bem esse conceito. Mas ainda assim, é uma skin bonita. Agora, é uma skin bonita o suficiente pra se tirar? Não sei, cara. Eu gosto mais dela do que da do Darius, com certeza.
Eu gosto que é uma skin da linha Velho Oeste que tem uma tonalidade mais azul, né? No geral, as skins Velho Oeste têm uma tonalidade mais laranja, vermelho, preto. E essa tá mais pro azulado, prateado. Acho legal, acho maneiro. É uma paleta de cores bem da hora. Os efeitos são muito bonitos. Mas eu não sei se eu consideraria tirar, cara. Consideraria tirar? É tirar, tipo, low tirar ou alto do tier B, velho. Fico bastante em dúvida. É melhor que a do Darius. Talvez seja melhor que a do Thresh em questão de aparência, mas não em questão do quanto eu gosto, entendeu? Da importância e etc. Cara, eu acho que vai ser low tirar essa skin. É, ela é um tirar baixo. Eu gosto dela, ela é legal, mas também não é nada especial, entendeu? Então, Victor Velho Oeste fica aqui, atrás do Thresh, e provavelmente vai ficar atrás de muita gente no tirar. Eu não acho que ela é ruim pra ser um tier B. Eu gosto dela, mas ela não tem a importância necessária pra ficar na frente de outras skins. E nem é mais bonita do que a da Evelyn, por exemplo, tá ligado? A da Evelyn é muito da hora. E a próxima skin mostrada no vídeo é a Fiddlesticks Velho Oeste, que é outra skin antiga pra caramba, meu parceiro. Fiddlesticks Velho Oeste é uma skin que foi feita antes deles refazerem a temática da linha, mas como o Fiddle recebeu um rework visual depois deles refazerem a temática da linha, eu sinto que eles botaram a skin de acordo com a temática nova. Vamos ver aqui no vídeo, não me lembro direito, mas eu tenho essa impressão de que eles deixaram de acordo com a nova temática. Ó, tá mais parecido, né? Tá seguindo a paleta de cores, a foice dele tá bem assim na pegada, né? Parece uma parada que o Thresh usaria, por exemplo. Eu quero ver os efeitos, que os efeitos é que vão dizer. Ok, realmente, nesse rework visual, eles fizeram essa skin ficar de acordo com a nova temática da linha. É uma skin interessante, não é a mais bonita, não é a mais bem feita. Até porque é uma skin de 520 RP, né? Convenhamos. Mas tem uns efeitos legaizinhos. Tem uma aparência até que legal. Eu acho que fica no tier B, cara. A ult dele tá maneirinha, mas também nada demais, né? Eu acho que fica no tier B atrás da do Darius, entendeu? Cara, eu gosto muito do Fiddlesticks. Gosto muito dele, ele é um champion muito da hora. Vou botar a do Fiddle aqui no B, atrás do Darius. Com o rework, ela ficou dentro da nova temática, mas assim, ela não é uma skin tão boa, até porque é uma skin de 520, né? A próxima skin que esse vídeo mostra é outra skin antiga, é outra skin de antes deles refazerem a temática, que é Miss Fortune Vaqueira. Miss Fortune Vaqueira é uma skin barata, é uma skin antiga, e é uma skin que não tá dentro dos padrões da linha. E não é uma skin que eu gosto muito não, cara. Pra ser sincero, pra mim a skin é um tiref. Tô sendo 100% honesto aqui com vocês. Uma skin que não tem nada demais, o design não é bonito, a skin não é bonita, não é uma skin que eu usaria. Tiref. Pra mim, essa skin é um Tiref. É uma das piores skins da linha Velho Oeste, com certeza. Eu nem mostrei os efeitos pra vocês, porque ela não muda efeito. Então não tem por que ficar perdendo tempo nela. Tá aqui no Tiref, é uma das piores, acabou. Porra, e esse vídeo foi organizado de uma maneira que só tá vindo skin de antes deles mudarem a temática, né? Cassiopeia Velho Oeste, também é uma skin de antes deles mudarem a temática. Vamos ver. A da Cassiopeia eu já acho mais interessante do que a da Miss Fortune, cara. Porque ela ficou com essa aparência aí de mulher de saloon, né? Do saloon do Velho Oeste. Ficou até interessantezinho. É uma skin boa? Não. Não muda os efeitos, não muda muita coisa. É uma skin muito barata, é uma skin de 520 RP. Mas eu até acho o design interessantezinho, cara. Eu até acho o design legalzinho. Eu botaria aí num tier C, tá ligado? Não é uma boa skin, mas ela tem algum charme, tá ligado? Ela tem alguma coisa que salva ela do tier F. Boto aqui no tier C, atrás da Evelyn, porque, pô, mesmo eu não gostando da Evelyn, não tem nem comparação, tá ligado? Finalmente, uma skin da era moderna dessa linha, Ashe Velho Oeste, que é uma skin que eu me lembro e eu gosto bastante, cara. Vamos ver aqui, não vejo essa skin há muito tempo. Mas é uma skin lendária, é uma skin que tem boas animações. Sofre um pouco com a borda dourada, mas nem tanto. Sofre menos do que a do Victor. E, cara, é uma skin maneira, ó. Efeitos bonitos. A Ashe, se eu não me engano, ela é um robô feito com sangue de anjo. A história nesse ponto aí da linha já começou a se perder um pouco, na minha opinião. Mas, se eu não me engano, ela é um anjo, ou ela tem sangue de anjo, algo assim. Enfim, efeitos bonitos, design bem bonito, né? Uma skin bem chamativa. Eu não me lembro como é que é o efeito da... Ah, ok, acabou de jogar a ult, beleza, me lembrei. A ult tá bonita. É uma skin boa, é uma skin que merece o tirar, mas ela não é tão boa pra ser tiresse. Na minha opinião, tá ligado? Eu acho que tem animações muito boas, tem muita coisa muito boa, mas não chega a ser tiresse. Então eu vou pegar a skin da Ashe aqui e eu vou botar no tirar. Eu só não sei aonde, cara. Cara, eu boto na frente da Evelyn, que eu acho a da Evelyn muito bonita, muito maneira. Mas eu também gosto muito da Ashe. Vou deixar a da Ashe atrás da Evelyn por enquanto, mas talvez isso mude, tá? A princípio, fica aqui no tirar, atrás da Evelyn.
A próxima skin no vídeo é uma que eu gostei muito, que é Yone Velho Oeste. Yone Velho Oeste é do caralho. Yone Velho Oeste é do caralho. É uma skin que eles fizeram muito bem. Tem um design bem legal. Gosto bastante do design dessa skin. Novamente, é uma skin Velho Oeste que vai mais pra uma tonalidade mais azulada, né? Mais azul, mais cinza, mais prateado. Tirando o braço dele demoníaco, que tá laranja. O resto tá bem nesse cinza, nesse azul. É interessante, é bonito. Tem efeitos muito bons essa skin, cara. Cadê? Eu quero que mostre ele saindo do corpo, que é um efeito muito da hora, cara. Cara, é uma skin muito boa. Já adianto que pra mim é Tiresse. Muito maneira mesmo. Eu gosto muito dessa skin, cara. É uma skin que a Riot claramente trabalhou muito. É uma skin que claramente a Riot, tipo, deu tudo de si, tá ligado? Efeito bom, design bom. Pô, esquece. Agora, o cara tá demorando pra mostrar o efeito que eu quero, né? Aí, o efeito que eu quero. Olha como ficou da hora, cara. Olha como esse efeito ficou bom. Porra, esquece, cara. Esse efeito é muito bom, muito bom, muito bom. Cara, que skin, de verdade. Eu realmente acho que merece aí o Tiresse na frente da do Lúcia. Então tá aqui, Yone Velho Oeste, na frente do Lúcia no Tiresse. Realmente gosto muito. Até a splash art dela é maneira, cara. Olha isso, cara. Não que a do Lúcia não seja, a do Lúcia também é do caralho. Mas a do Yone é muito da hora, cara. E aí agora tem aquela versão mítica lá, whatever, da do Yone, que eu já não sou tão fã. Já vou começar falando o seguinte, eu não gosto dessa splash art aí. Eu acho muito MMO chinês genérico de celular, tá ligado? Tá ligado aqueles jogos de celular genéricos que só são feitos pra você gastar dinheiro neles? Porra, me diz se isso aí não parece uma parada desses jogos, cara. Essas asas, essas paradas. Nossa, muito, muito, muito. É o anjo, o demônio, o cowboy, samurai, porra. Caralho, parece que foi feito pra um moleque de 13 anos essa porra. E ela é pior do que a original, cara. Eu acho que a paleta de cores ficou pior, o design ficou pior. Ainda é uma skin bonita, sim. Mas considerando que ela é uma skin que você conseguia com gacha, se eu não me engano, e ela é pior do que a original, pô, fica difícil defender, tá ligado? Fica difícil falar bem. Eu vou deixar aí num low tirar, porque ainda é uma skin bonita, ainda é uma skin que tem bons efeitos, mas porra, tá ligado? É consideravelmente pior do que a normal. Tem pouca mudança nos efeitos, tá, galera? O que mais muda nos efeitos é a paleta de cores, então eu não vou ficar mostrando aqui, não. Eu vou deixar no tirar aqui na frente da do Victor, mas atrás do Thresh. A próxima skin que a gente vai ver aqui é Ekarim Velho Oeste, cara, que é uma skin que eu gosto bastante. Eu gosto muito dessa skin de verdade. É uma skin que eu tenho, é uma skin que eu tenho os cromas. Quando eu tava jogando muito de Ekarim, eu usava direto essa skin. E olha ela, cara. Olha como essa skin é foda. Tem um design muito da hora, efeitos bons. Olha a arma do Ekarim, a foice dele, cara. Muito maneiro, cara. O efeito, cara, muito bom, cara. Todos os efeitos nessa skin ficaram muito da hora, cara. Olha isso, cara. Eu gosto muito dessa skin. Pra mim, ela é um Tiresse, cara. Eu acho realmente ela uma das melhores skins dessa linha. Realmente gosto muito. Eles podiam ter melhorado um pouco os cromas, porque os cromas são bonitos, mas eles mantêm a cor dos efeitos da original. Se eles tivessem feito os cromas terem a cor do efeito do croma, puta, aí esquece. Aí os cromas eram sensacionais. Olha, cara, muito maneiro. Efeitos muito bonitos, velho. Ekarim Velho Oeste, pra mim, é Tiresse. Não vai ser High Tiresse, tá ligado? Tipo, lá na frente. Provavelmente vai ficar atrás de algumas outras. Mas pra mim é Tiresse, cara. Eu acho uma das melhores, com certeza, com certeza. Próxima skin que a gente vai ver é a da Hell, Hell Velho Oeste, que é uma skin que eu acho que faz muito sentido, né? A Hell ter uma skin Velho Oeste faz bastante sentido, considerando que ela é a única personagem que fica montada em um cavalo, né? E olha que skin bonita, cara. Que skin legal. Puta merda, velho. O cavalo ficou muito maneiro, o design dela ficou muito maneiro. Olha isso, cara. Essa skin ficou muito boa também. Essa skin ficou muito boa também. Talvez seja a Tiresse, cara. Talvez no final do vídeo eu tenha que reorganizar, caso fique muita coisa no Tiresse, tá ligado? Mas eu acho que essa é Tiresse também. Muito maneira, velho. Muito maneira. Olha isso. Pelo amor de Deus, velho. Cara, e ela no cavalo fica muito sensacional, mano. Muito sensacional. Porque o cavalo tá muito foda. Ele tá muito bom. Aí, olha o efeito, cara. Cara, os efeitos são bonitos, o design é bonito. E é uma skin que combina com ela, tá ligado? Faz sentido a Hell ter uma skin Velho Oeste, porra. Pô, muito boa, cara. Olha isso, cara. O efeito ficou lindo, cara. Ficou sensacional, velho. Aí. Nossa, ela montada, esquece, velho. Esquece, esquece, esquece. Aí o design fica sensacional mesmo, cara. Puta merda. Muito da hora, muito da hora. Sem sacanagem, velho. Eu boto Hell Velho Oeste no Tiresse na frente do Ekarim, mano. Eu gosto muito da skin. Eu acho ela muito boa. Eu acho uma das melhores skins Velho Oeste. Porque é um personagem que combina com a linha, tá ligado? Então quando eles pegam um personagem que tem tudo a ver com a parada e eles fazem certo, mano. Eles pegam e fazem a skin ficar boa.
Porra, aí esquece, aí não tem comparação. Hell Velho Oeste, pra mim, é Tyrass, eu acho uma das melhores skins dessa linha de skins, com certeza. A próxima skin é Irelia Velho Oeste, que é uma skin que eu nem me lembro direito, pra ser sincero, cara. Eu acho que eu vi essa skin uma vez, quando eu fiz a tier list da Irelia, e nunca mais. Porra, pior que eu olhando assim, eu já não curti muito o design não, cara. Eu acho que a Irelia não combina muito com essa linha, pra ser sincero. Ó, já não curti muito o design não, cara, não acho que ficou tão legal. Talvez os efeitos das habilidades sejam bons, mas... sei lá, velho. Ó, vamos ver. Ah, beleza, os efeitos... cara, ela mudou de forma, por quê? Ok, pelo jeito quando ela ativa lá a passiva dela, ou whatever, ela muda de forma. Fica um pouco mais legal, mas ela normal não tá muito maneiro, velho. Sinceramente, tier B. Tier B de verdade. Vamos ver aí o efeito da ult, né? Porque eu não me lembro de nada dessa skin. Beleza, a ult tá bonita, mas também nada demais, tá ligado? Tier B. Tier B, essa skin é Tier B. Vou pegar a da Irelia e vou deixar na frente da do Fiddle, mas atrás da do Darius. Eu gosto mais da do Darius do que da Irelia. A próxima skin que a gente vai ver aqui é a da Katarina Velho Oeste, que é uma skin que eu não me lembro muito não, sendo bem sincero, cara. Eu me lembro que tinha ela no TFT de música, ela era uma das peças do Country. E cara, a primeira coisa que eu reparo aqui é que o cabelo dela tá meio estranho, né? É, quiseram botar um movimento e tal, mas como o modelo da Katarina é meio velho, tá uma coisa meio dura, meio esquisita, não ficou muito bom. Efeito legal, os efeitos são legais, sem dúvida nenhuma. Não fui tão fã do design, sendo bem sincero, mas os efeitos são muito bons. Talvez um tier B também, só que na frente do Darius. Eu acho que um tier B na frente do Darius, cara. Eu gostei do recall. Até que gostei bastante do recall. Caralho, a faca dela deu um tiro? É uma faca revólver, agora que eu vi. Puta que pariu, tinha algum personagem de algum jogo que tinha uma espada revólver, velho. Quem que era? Era de algum Final Fantasy? Não me lembro, cara. Tinha um personagem que tinha uma espada revólver. Faca revólver é foda. Vou botar a Katarina Velho Oeste aqui no alto do tier B. Acho justo, os efeitos são bons. Eu só não gostei muito do design, tá ligado? Também não tá feia, mas não fui o maior fã. A próxima skin aqui é Leona Velho Oeste, velho. Leona Velho Oeste, eu me lembro que tinha muita gente falando muito bem. E puta que pariu, com razão, hein. A skin é maneira, velho. Eu não me lembrava da skin. Mas porra, bonita, velho. Olha isso. O escudão, maneiro pra caralho. A espada, maneiro pra caralho. O design dela tá bonito. Porra, baita skin. Baita skin. Efeito maneiro aí. Puta merda, caralho. Eu não me lembrava dessa skin, velho. Tipo, eu lembrava da existência, mas eu não me lembrava como é que ela era. E nossa senhora, essa skin é muito boa. Que é isso, cara? Porra, aí. Deu até vontade de jogar de Leona, sem sacanagem. Caralho. Ó, a Leona Velho Oeste vai ficar um Tyrass com certeza. Vou te falar, na frente do Lucian. E vou te falar, mano, na frente do Yone, cara. Gostei muito da skin e eu não me lembrava dela. Caralho, muito boa. Muito boa, pelo amor de Deus. Gostei demais, velho. Gostei demais. Até agora tá melhor, mano, de verdade. A próxima é Mordekaiser Velho Oeste, que é uma skin que eu já tive muitas opiniões. Já gostei, já não gostei. Eu acho ainda que é uma skin visualmente poluída, né? Tipo, você vê o design dele e eu acho que tem muito detalhe, tem muita coisa e ele fica meio poluído. Mas, mesmo sendo meio poluído, é um design legalzinho. Os efeitos são muito bons, eu gosto muito do efeito da passiva dele, que a gente acabou de ver, é muito maneiro. O efeito desse porradão dele, então, esquece. Tudo muito da hora, velho. É uma skin que tem excelentes efeitos, mas esse detalhe da poluição no design me incomoda, cara. Então, assim, eu acho que ela é um tirar. Mas eu não sei em que ponto do tirar eu boto ela. Eu, talvez eu botasse no tier B. Eu vou ter que ver na tier list, tá ligado? Quais skins estão aonde e ver ali. Mas olha só, cara. Olha os efeitos dessa porra. Muito bonita, velho. Muito bonita. Os efeitos são muito bons, sem dúvida. O problema é o design. Olha esse efeito da ult, meu irmão. Olha que esculacho, cara. Que parada bonita, velho. Esquece. Muito bom, muito bom. Cara, vou te falar. Eu gosto mais de Mordekaiser Velho Oeste do que do Victor. Do que dessa skin do Yone aqui. Do que do Thresh. Não mais do que da Ashe, velho. Do que do Thresh? Deixa eu pensar. Não, ele fica atrás do Thresh. Ele fica aqui no tirar, ó. Acho que tá justo. Gosto mais da do Thresh muito por causa da história. Eu tenho noção disso. Mas eu gosto mais da do Thresh ainda assim, tá ligado? Fica aqui na frente da de gacha do Yone. Próxima skin aqui no vídeo é Samira Velho Oeste, velho. Samira Velho Oeste é uma skin que eu também não me lembro muito. Mas ó, design maneirinho, hein? Design interessante. Gostei já do design da aparência dela. Tinha no TFT de música também, se eu não me engano. Não tinha? Ela também era uma peça do Country.
Bom, enfim. O design tá maneiro, a espada dela tá bem legal, o revólver tá legal, o efeito tá maneiro. É, tá uma skin boa, cara. Tá uma skin bem bonita. Até agora, nenhuma reclamação. Não tá uma skin excelente, que nem a da Leona, que, porra, me surpreendi pra caralho. Mas tá uma skin boa. Tá uma skin que ia tirar, com certeza. Com certeza. Não, o efeito da ult legal. Véi, tirar, né? Tirar. Acho que é tirar, bem justo. Agora, aonde não tirar? Melhor que Victor, melhor que Yone, melhor que Mordekaiser, melhor do que Thresh, melhor que Ashe. Pô, vou te falar, melhor que Ashe. Melhor do que a da Evelyn. Eu gosto muito da Evelyn, cara. Não é melhor que a da Evelyn, não. Eu gosto muito da Evelyn por causa da versão dela invisível, cara. Ela invisível fica muito maneira, velho. Fica aqui, ó. Eu acho que tá justo aqui não tirar. Próxima skin é a da Senna. E que eu me lembre, a skin da Senna é do caralho. Que eu me lembre, ela é muito maneira, cara. Ó, design maneiro, a arma dela tá da hora. Mas vou te falar, velho. Eu não gostei mais tanto quanto eu me lembrava, não, cara. Os efeitos são bons, o design é bonito. Eu acho que é um Tiresse, eu acho que é uma skin que merece Tiresse, sim. Mas, por exemplo, eu gostei muito mais da Leona, tá ligado? Eu gostei muito mais da Leona. Ó, beleza, efeito da hora pra caralho. Efeito da hora pra caralho. Design bom, é o que eu falei. Ó, esse efeito aí tá muito maneiro. Esse efeito aí tá muito maneiro. Eu acho que a questão é essa, tipo, ela é boa, mas eu acho que eu tinha ela num nível tão alto na minha cabeça que eu acabei me decepcionando vendo ela de novo, tá ligado? Fica no Tiresse, eu só não sei aonde. Não vai ficar em primeiro. É melhor que a do Lucian? Eu acho que é melhor que a do Lucian, sim, sabia? É melhor que a do Yone? Não sei se é melhor que a do Yone. Tem que pensar. Ela tinha uma parada que ela tinha um cavalo, cara. Eu queria ver o cavalo. Cadê? É, as alminhas são balas, velho. Isso é bem maneirinho, bem maneirinho. Aí o cavalo. O cavalo é o home guard, né? É, ela sai da base e a arma dela vira um cavalo. Isso é bem maneirinho, é um home guard legal. Eu gosto muito do home guard. Skins que tem home guards legais me ganham muito. Vou te falar, cara, a da Senna é melhor que a do Ekarim, com certeza. Melhor que a da Hell, com certeza. Melhor que a do Lucian, com certeza. Eu não sei se é melhor que a do Yone, cara. Eu acho que é, mas fica atrás da Leona, que a da Leona é absurda, velho. E a próxima skin aqui do vídeo é uma que quando foi anunciada, meu parceiro, cara, eu fiquei muito feliz. Que é a do Gragas Velho Oeste, né? Vocês estão vendo aí. Cara, Gragas Velho Oeste me fez muito feliz. Porque o Gragas precisava desesperadamente de uma skin boa, velho. Esqueci de dar play. Ele precisava desesperadamente de uma skin boa. E aí eles lançaram, cara. Olha isso. A skin é bem bonita, cara. Ela é bem bonita. Não é Tiresse. Não é um Tiresse. Mas é um tirar. É um tirar bem justo até, né? Ó, efeito bonito, design legal. E o Gragas precisava desesperadamente dessa skin, cara. Desesperadamente. Muito da hora. Efeito muito bom, cara. Olha. Bem legalzinho. Porra, esquece, cara. Melhor skin do Gragas, com certeza. Mas não é isso que a gente tá julgando. Só tô comentando que é melhor skin do Gragas, com certeza. Cara, Gragas Velho Oeste é um tirar, mas eu não sei aonde, velho. Melhor que a do Victor? Sim. Melhor que a do Yone de Gacha? Sim. Melhor do que a do Mordekaiser? Sim. Melhor do que a do Thresh? Sim, sim, sim. Não é melhor que a da Ashe. Fica aqui, ó. Tirar. Acho bem justo. É uma skin que eu gostei bastante quando foi lançada, cara. Gostei muito. Próxima skin que a gente vai ver é o Sion Velho Oeste. E, cara, Sion Velho Oeste eu não me lembro muito bem. Ah, ok. É, ok. Ela tem um problema muito sério, que é o problema da borda dourada. Essa skin sofre muito com o bagulho da borda dourada. Que quando tu vê essa porra, meu irmão, esquece. Tu não desvia nunca mais. Mas ainda assim é uma skin bonita. É uma skin que, porra, tu ganhou, tu usaria facilmente. Se tu joga de Sion, tu provavelmente vai querer comprar essa skin, porque ela é legal, tá ligado? Eu acho que ela chega a ser um tirar sim, mano. Mas não é das minhas skins favoritas, não. Bonita, legal, tem bons efeitos. Mas não sei, cara. Fica no tirar, mas talvez seja um low tirar. Ó, os efeitos são bem legaisinhos, né? Eu não me lembro como é que é a ult dele nessa skin. Gostaria de ver a ult. Esse efeito aí tá do caralho. Ó, o bagulho que fica no chão, o fogo que sai é muito maneiro. A ult não tem nada demais. Por algum motivo eu esperava um pouco mais da ult. Mas tudo bem, tá um efeito bonito, tá ligado? Caramba, isolou o lobo na parede, mano. É mó vacilo. Vamos ver a forma zumbi dele aqui. Ah, a forma zumbi ficou um pouco sem graça, pra ser bem sincero, mas tudo bem. Cara, eu vou botar a Sion Velho Oeste aqui, atrás da do Victor. Eu gosto mais da do Victor do que da do Sion. É um tirar, tá ligado? É um tirar, é uma boa skin, mas... sei lá, é quase um tier B, na minha opinião. A próxima é Tanquente Velho Oeste. E eu já vou falar uma parada aqui. O Tanquente não tem skin ruim. Ele não tem skin ruim, cara. O Tanquente é um absurdo no design, cara. E, ó, a skin é maneira. A skin é maneira. Não é a melhor skin do Tanquente, mas, cara... é o que eu falei, ele não tem skin ruim. Então essa skin é boa, cara. Ela é boa. Bons efeitos, design legal. Pô, a skin é bonita, cara. Olha esse efeito aí, cara.
Esquece, esquece, esquece. Essa skin é boa, essa skin é boa. É tirar também. Porra, tem muita coisa no tirar. Mas é tirar também. Eu só não sei... Eu só não sei aonde fica no tirar. Mas é tirar também, com certeza. Então a gente tá aqui na tier list, mano. E eu vou botar o Tankente na frente do Sion, na frente do Victor, na frente do Yone, na frente do Mordekaiser, na frente do Thresh, sim. Atrás do Gragas. Atrás do Gragas. Eu gosto bastante dessa do Tankente, mas eu gosto mais da do Gragas, cara. De verdade. Fica aí no tirar também. Boa skin, excelente skin. Essa é uma linha que tem muita skin boa, cara. Isso é um fato, tá ligado? Próxima skin é Talon Velho Oeste. Ou Talon, né? Eu sempre falei Talon, então eu vou continuar falando Talon. Mas eu sei que tem gente que fala Talon. Cara, e eu me lembrava dessa skin ser melhor, sendo bem sincero. E olhando ela aqui, eu não curti muito não, cara. Não curti muito não. Não sei se o modelo do Talon tá atrapalhando muito essa skin. Mas não fui o maior fã, não. Tá um pouco esquisito. Os efeitos estão bons até, mas também não estão nada demais. Nossa, eu me lembrava dessa skin ser melhor. E eu tô um pouco decepcionado agora. A ult tá maneira, beleza, mas também... Sei lá, mano. Eu acho que é o modelo do Talon mesmo, cara, que é um modelo muito velho. E aí deixa a skin esquisita. Véi, eu vou botar Talon Velho Oeste, sem sacanagem, no tier B, mano. Na frente do Fiddle... Atrás da Irelia? Ou na frente da Irelia? Cara, eu acho que essas skins da Irelia estão no mesmo nível. Vou deixar atrás, velho. Vou deixar atrás, mas assim... Realmente não gostei muito, não. Tem bons efeitos, mas também não são bons pra caralho, tá ligado? São bons, ok. Fica aí no B, tá ligado? E a próxima é Talon Velho Oeste de Prestígio. Que antes da play, eu queria falar dessa bota dele aqui na Splash Art. Que essa bota me lembra muito um episódio de How I Met Your Mother, cara. É de How I Met Your Mother? Ou é de The Good Place, mano. Que alguém usa a porra de uma bota vermelha de cowboy. Eu acho que é How I Met Your Mother, cara. Se pá, essa é uma piada que tem nas duas séries, sabia? Enfim, alguma dessas duas sitcoms tem um episódio que o personagem principal ou alguém próximo usa uma bota vermelha de cowboy que é ridícula. Eu acho que é How I Met, cara. Anyway, sempre que eu vejo essa splash art, eu me lembro disso. E a skin do Talon é uma skin de prestígio que também vai um pouco pra essa área da moda, mas não tanto quanto a da Evelyn, tá ligado? E na minha opinião, a paleta de cores dessa versão ficou bem melhor do que a paleta de cores da skin original. Bem melhor. A skin original tava muito clara, muito brilhante. Essa, como é um pouco mais escura, ela já incomoda menos, entendeu? Ela já incomoda bem menos. Também não é uma skin linda, absurda não, tá ligado? Eu acho que é um tier B também. Mas é um tier B acima do que é normal, com certeza. Pô, vou te falar que eu gostei menos dos efeitos dessa do que da normal. O design tá melhor, a paleta de cores tá melhor, mas os efeitos são piores. Puta que pariu. Onde é que eu vou botar essa porra? Eu acho que vai ser tier B mesmo, cara. Mas na frente ou atrás? Acho que na frente, velho. Cara, eu vou botar Talon Velho Oeste de Prestígio aqui, na frente da Irelia. É melhor no design, mas os efeitos são piores, cara. Como é que eles conseguiram fazer isso, velho? Pelo amor de Deus, era só manter os mesmos efeitos, tá ligado? Se mantivesse os mesmos efeitos, essa skin tava aqui. Mas como eles trocaram levemente os efeitos, ficou aqui, velho. Vai ficar aqui na frente da Irelia mesmo, é o jeito. A próxima skin é Twisted Fate Velho Oeste, que novamente é uma skin feita antes deles atualizarem a temática da linha de skins. E vocês veem que é uma skin muito simples. É o Twisted Fate com uma roupa de cowboy. Sinceramente, skin feia, não tem muito o que mostrar, não muda efeito. Twisted Fate Velho Oeste fica aqui no tier F, atrás da Miss Fortune Vaqueira, velho. Realmente atrás, é pior. Provavelmente a skin do Twisted Fate vai ficar em último lugar, embora ele tenha aí um concorrente forte. Vamos ver. A próxima skin é Twitch Velho Oeste, que é mais uma skin que leva pro lado mais azulado, mais acinzentado, mais prateado. Só que eu gosto muito de Twitch Velho Oeste, cara. Eu acho que Twitch Velho Oeste é bem bonita, cara. Se eu não me engano, foi a skin que eu deixei em primeiro lugar na tier list do Twitch. Porque eu gosto muito dessa skin, cara. Ela tem um design muito maneiro. A máscara do Twitch tá muito legal. Essa máscara é meio Plague Doctor. A arma dele tá muito maneira. A paleta de cores tá muito boa, né? Não tem muito como errar. E, cara, os efeitos são muito bons também. É uma skin, cara, que é high A ou low S, velho. Não sei se eu boto no tier S, não. Sendo bem sincero. Não sei se tá entre as melhores skins da linha Velho Oeste. Mas ela é boa. Que ela é boa, ela é boa. Olha a ult, cara, que ele ganha essas asas pretas aí. Ele parece a própria morte, tá ligado? Porra, muito maneiro, muito maneiro. Gosto bastante dessa skin, velho. Realmente gosto bastante. Cara, ou o Twitch Velho Oeste é aqui, ou é aqui. Pô, se pá que eu gosto mais dela do que da do Karim. Ok, eu vou deixar a Twitch Velho Oeste aqui e eu vou abaixar do Ecarim pro topo do ar.
Eu acho justo, eu acho justo. A Twitch é a pior do S, mas ela é muito boa. E a do Ekarim é a melhor do A. Eu acho que tá justo. A próxima skin do vídeo é uma das três primeiras do reboot, né? Da mudança de temática dessa linha, que é o Urgot Velho Oeste. E o Urgot Velho Oeste, sendo bem sincero, das três skins, é que menos recebeu atenção. O Lucian era a principal, o Thresh era o vilão principal, e o Urgot era meio que um personagem aleatório, tá ligado? Tipo, tu lê a história e o Urgot aparece como humano, depois ele aparece como demônio, mas é muito rapidinho. Ele não é importante pra história, tá ligado? Ele é meio terciário, quase. Então, assim, das três, foi a que menos recebeu atenção. E você vê até isso na própria skin. Você vê que ela tem um pouco menos de detalhe, ela não é tão legal quanto as outras duas. Sinceramente, eu não gosto muito dessa skin do Urgot, não, cara. Teve uma época que eu tava jogando de Urgot, eu tenho essa skin e eu nunca usava ela, cara. Eu sempre usava a Noite Apavorante. Eu acho que ela fica no Tier B, cara. Eu acho que ela pode ficar no topo do Tier B, mas ela fica no Tier B. Ela não é tão legal assim. Então, ó, o Urgot Velho Oeste vai ficar aqui no topo do Tier B, véi. Eu gosto menos dela do que da do Sion? Não. Não, eu vou botar o Sion aqui, ó. Atrás da do Urgot. Mas eu gosto menos dela do que da do Victor, então o Victor ainda fica no tirar. É, pronto, beleza, arranjei. Próxima skin é Varus Velho Oeste e a gente tá acabando, falta pouca skin. Vamos lá, Varus Velho Oeste. A Varus Velho Oeste tem um problema semelhante à do Talon. Ela é muito brilhante. Menos que a do Talon era tipo um brilho absurdo, mas o arco e flecha do Varus, esse braço do Varus estão muito claros, eles são muito... Tá ligado? Luz pra caralho, o careca do Rei Netuno no filme do Bob Esponja. Porra, eu não sei se eu gosto muito desse skin do Varus não, cara. Realmente não sei. Os efeitos estão legaizinhos, estão melhores do que os efeitos da do Talon. Não é tão brilhante quanto a do Talon. Eu acho que vai ser um Tier B também, cara. Eu acho que a do Varus é um Tier B também. Ela não é tão boa, mas ela também não é tão ruim, tá ligado? Ó, o efeito da ult tá até maneiro. A maneira que a ult vai pras outras pessoas tá até legalzinho. Cara, eu vou botar Varus Velho Oeste, mano, aqui, na frente do Darius atrás da Katarina. Eu acho que tá justo. É melhor do que a do Talon, mas tem o mesmo problema que o Talon, tá ligado? Acho que é um Tier B bem justo, pra ser sincero. Próxima skin é Yasuo Velho Oeste. Yasuo Velho Oeste é uma skin um pouco difícil de julgar pra mim, porque é uma skin meio zoada. Beleza, ela é uma skin meio esquisita. Ela foi feita antes de mudarem a temática da linha de skins, então você vê que ela não tem nada a ver com as skins mais recentes. Mas, no entanto, é uma skin que eu gosto muito, porque eu sinto que todo jogador de Yasuo que joga bem tá com essa skin, velho. Sempre que eu vejo um Yasuo Velho Oeste, ele destrói a partida, velho. Então tem esse efeito psicológico em mim. Mas se eu for analisar só a skin, ela é uma skin meio bunda, né? Ela é uma skin meio zoada. Então se pá, Yasuo Velho Oeste vai ficar no Tier C, velho. Vamos lá, Yasuo Velho Oeste. Não é um Tier F. Gosto mais que a Cassiopeia, gosto mais do que a Evelynn de Prestígio e não gosto mais que o Jin. É, Tier C mesmo. Eu tô ignorando o fator psicológico que essa skin me causa e tô olhando só a skin. É um Tier C, não tem jeito. A próxima skin é Kog'Maw Escaravelho. Eu acho que esse é o nome em português, agora eu tô até em dúvida, mas eu acho que é Kog'Maw Escaravelho. Se não for, é Kog'Maw ou algum outro bicho aí, foda-se. Skin feia, skin croma, skin que deixa ele com uma cor de bosta, não muda efeito, não muda nada, é Tier F, né, não tem muito o que falar. Só que, mano, eu não sei se é pior que a do TF, velho. Eu realmente não sei, porque a do TF é muito feia, cara, ela é muito feia. E o Kog, eu acho que ele tem um modelo melhor que o TF, então você acaba não achando tão feio assim. Cara, difícil, difícil, vou deixar aqui, na frente do TF. Eu acho que o TF vai acabar em último mesmo. Vai ficar aqui mesmo, foda-se. A próxima skin é Xerife Caitlyn, que teve a sua splash art atualizada, né? Essa não era a splash art original. E, inclusive, tá uma splash art bem maneira. E na splash art parece estar mais dentro da nova temática dessa linha. No entanto, essa skin foi feita antes da mudança de temática. Vocês vão ver dentro do jogo que não tem nada a ver com as skins mais recentes. Aí, é literalmente a Caitlyn com a roupa de xerife. Tá bonito até, tá bonito. Não é uma skin feia, mas também não é uma skin que tem nada demais, tá ligado? É melhor que a do Jin, então eu acho que se ficar no Tier C vai ser topo do Tier C, mas talvez seja low Tier B. Porque não é uma skin feia, tá ligado? E se eu não me engano, é uma skin de 520 RP, ela é até barata. Cara, eu acho que ela fica no Tier B. Não tem nada demais, não tem o charme dessa linha de skins, mas é uma skin até que bonitinha. Eu vou botar a Xerife Caitlyn aqui, bem embaixo no Tier B, a última do Tier B. Mas ela é acima do Tier C, tá ligado? Ela é bem mais bonita do que essa do Jin. Não dá pra botar as duas no mesmo tier. E vou te falar, cara, eu acho que ela fica na frente da do Fiddle. Ela é mais bonita que a do Fiddle, com certeza. Então fica aqui, ó.
quase a última do Tier B. A penúltima skin que a gente vai ver é Skarner Escorpião no Deserto, mas aí a gente tem um problema. Esse vídeo aqui tem o Skarner antigo, né? O Skarner pré-rework. Então eu vou ter que procurar aqui o Skarner Escorpião no Deserto. Peguei outro vídeo aqui pra gente ver do Skarner. É naquele skin spotlight, eu não gosto muito desse canal, mas tudo bem. E cara, a skin tá bonita porque o Skarner recebeu um rework visual muito recentemente, né? Não tem muito a ver com a linha atualmente, mas não tá uma skin feia, tá ligado? Tá ok. Ok, esse efeito aí ficou legal, da pedra explodindo. Estão usando pros efeitos a mesma paleta de cores que usam pra maior parte das skins Velho Oeste. É, tá bonita, tá ligado? Mas também não é uma skin nada demais. Eu acho que é um tier B essa skin aí, cara. E é o que eu falei, tá bonita só porque o Skarner tomou o rework visual recentemente. Cara, Skarner de Escorpião no Deserto vai ficar no tier B, mas não vai ficar muito alto não, cara. Vai ficar na frente da do Talon, vai ficar na frente da Irelia, vai ficar na frente do Talon de Prestígio, não fica na frente do Darius. Fica aqui no tier B. E a última skin é Alistar Vaqueiro, ou Alistar Cowboy, ou whatever. Que é uma skin que eu gosto muito pelo meme, porque é uma vaca vaqueiro, né? É meio idiota, é um motivo meio bobo, mas eu gosto por causa disso. É uma skin bonita? Não muito, mas ela tem um charme, vai. Ela tem um charme. Ela não é um tier C, ela é um tier B. Eu acho que ela é um tier B. É interessante ver o Alistar como um vaqueiro. Agora, não tem nada a ver com a pegada atual da linha de skins. Nada a ver. A pegada atual da linha de skins é toda aquela parada meio gótico, varoeste gótico e tal. E essa skin aí é bem meme, né? É uma skin bem meme. Então existe uma diferença de tonalidade entre essa skin e a linha atualmente muito grande. Muito grande. Eu vou botar Alistar Vaqueiro no tier B aqui. A última no tier B. Por quê? Ela não tem nada a ver com o resto da linha. Nada a ver, nada a ver. Ela foge demais da pegada da linha atualmente. Mas eu gosto dela. Eu acho ela muito meme, eu acho ela divertida de usar. Então eu não acho que ela é um tier C. Mas eu vou ter que botar ela atrás da do Fiddle, tá ligado? Eu acho justo. E é isso aí, rapaziada. 35 skins analisadas, 1 hora e 10 minutos de gravação. Muito tempo mesmo, muito tempo mesmo. É, espero que tenham gostado. Espero muito que tenham gostado, porque isso aqui vai me dar um trabalho do caralho pra editar. E comenta aí se você concorda com tudo, mano. Surpreendentemente, o primeiro lugar ficou pra Leona, eu não esperava isso. Mas essa skin da Leona realmente é do caralho, muito bonita. É isso aí, comenta aí a tua opinião. Comenta aí como seria a sua tier list. E tamo junto, se inscreve.